Olá, sejam bem-vindos ao canal. A Giclisa postou um vídeo falando que tá cansada de tanto rei se meter na vida dela particular, mas ela mesma sabe que ela expõe certas coisas no canal dela para dar polêmica. Porque se realmente ela não quisesse que ninguém perguntasse a respeito da vida particular dela e principalmente pelo suposto namorado dela ninguém estaria perguntando se ela não contasse no canal então ela mesma admitiu que foi um erro dela ter colocado vários vídeos falando ah, é, tem um namorado ai meu namorado isso ai meu namorado aquilo ela mesma né falou que ela não deveria ter feito isso pois bem aí ela começou a falar do ex eu acho que ela não, não, não precisaria tocar né no assunto do ex mas o que, que acontece? Que pelo desabafo que ela fez ali, deu para ver que ela não superou. Ela falou em superação, mas dá para ver que ela não superou a, o divórcio, né? O ex, obviamente, com o ex-marido dela. Que ela falou que ficou 13 anos, é um tempo razoável, ficou 13 anos casada, e aí o, o ex dela. Pediu o divórcio e ela não tem superado porque todo vídeo ela dá um jeitinho de colocar né quando é, o assunto é relacionamento. Ela dá um jeitinho de colocar o nome no ex. Eu acho que nesse vídeo não caberia, mas enfim, ela quis colocar. E ela falou que o namorado dela foi exposto em vários canais, ainda fazendo montagem, né? Que isso não se faz sem a permissão dele, porque ele não é uma pessoa pública, só que é. Ela mesma falou que se ela, ela que começou, ela que deu margem, né? E aí ela falou que vai trazer ele pro canal né? e ele aceitou, ele falou que não tem problema nenhum e vamos ver o que vai acontecer daqui para frente, porque ela falou assim que vai mostrar ele, mas ela tem medo que mais para frente não dê certo, porque Vamos resumir, que ela pegou trauma de as coisas não darem certo é, nessa questão, porque ela falou que quando ela casou com esse americano, ela falou que ele né, em conversa entre os dois, ela falou que ele nunca, é, nunca eles iriam se divorciar. E mesmo assim aconteceu. E eu, é, ela falou assim, ela vai muito pela cabeça do, dos seguidores. Ela parece que tem uma autonomia mas ela não tem porque ela falou ai", que muitos seguidores falaram ai fosse você mostrava se fosse você não mostrava ela não tem que ir pela opinião de ninguém ela tem que ir pela própria opinião então se ela chegou a, ela chegar a mostrar é porque ela quis não porque fulano ciclano falou para ela ela não tem nem que para é, pela opinião dos familiares que irá pessoas estranhas que ela nunca viu então aí ela aceita algumas opiniões depois ela vem aí por algum motivo alguma coisa não dá certo aí ela fala ah eu fui é, é pela opinião de sete pessoas não vai pela opinião dela né pela vontade dela não porque alguém falou agora esse negócio de ela se ela realmente mostrar aí falou que tem muitas pessoas que têm inveja e aí capaz de não dar certo uma coisa não tem nada a ver com a outra igual ela mesmo falou se for para dar certo vai se não for para dar certo não vai né, e infelizmente o tipo de trabalho que ela tem que é vlogs sobre a vida dela, sempre vai haver esse, vários tipos de comentário ela mostrou vários comentários que ficaram falando do namorado dela que o namorado dela era feio por isso que ela não mostrava que o namorado é horroroso por isso que ela estava escondendo sim, existe esse tipo de comentário que é horrível da pessoa receber, e Nisso a gente não pode tirar a razão dela, que é, são comentários ofensivos, né? Falando é, da aparência do namorado dela, dizendo que ele é bem mais jovem que ela. Que ela. Eu não sei quantos anos a Jequisa tem, se eu não me engano, ela tem 32 anos. Eu não sei quantos anos tem esse namorado dela, será que não é da mesma idade? Ele parece ser bem novo, agora não sei se ele é bem mais novo que ela. Aparenta ser, mas enfim. Espero que dê tudo certo para ela. É igual ela falou que tem muitas pessoas que não torcem pela felicidade dela. Pode ser essas pessoas que ficam né, falando da aparência da, da outra pessoa, né? Ela mesma já recebeu vários comentários a respeito dos dentes dela. Esse tipo de comentário ela tem que excluir da cabeça dela. Ela tem que excluir não só do, no canal. Não é fácil. Falar aparece. Mas, infelizmente, o tipo de trabalho que ela faz é expor ela, a imagem dela. E se expôs o namorado dela, porque ela começou. Eu tenho um namorado, é meu namorado isso. E, infelizmente, né, ou felizmente, eu não sei, as pessoas vão querer saber, por curiosidade. Claro que tem pessoas que é, vão pela maldade, né, agem pela maldade. Mas aí vai saber dela separar. E o que deu para perceber nesse vídeo... É, os pontos, digamos, principais que ela falou que ela vai mostrar ele no canal, vai trazer ele no canal, que vai ter os seus ônus e os seus bônus, talvez mais ônus, porque as pessoas vão querer cobrar mais ela e também que dá pra ver, eu pelo menos eu achei que ela não superou, dá a impressão que ela superou, ela não superou, que ela ficou com trauma, e ela falou que quando ela tava em Daytona, o ex-marido dela foi lá pedir perdão. Eu acho que esse tipo de coisa não se faz. Eu acho que se fosse ela, cortava laços definitivamente. Enquanto ela ficar vendo ele, tendo contato, ela nunca vai esquecer. Eu acho que ela devia, assim, deletar. Ela tinha que não deletar as pessoas do canal dela. Tinha que deletar o ex-marido dela, da vida dela. Eu acho, né? Porque dá pra ver que ela não superou. Tá ok? O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixe seu like. E se você é novo no canal, se inscreva para não perder nenhum conteúdo. E eu, sinceramente, espero que ela é, seja feliz e que dê certo. A vida é feita assim de altos e baixos, né? Não dá pra prever o futuro. Tá ok? Um beijo e fui.